YouTube, que o Álvaro vai estar lá acompanhando, que é da CPP, e vai estar acompanhando as questões pelo chat para poder transmitir para o professor. Pode ser? Você me avisa a hora que pode começar, então, João. Então, boa tarde, companheiros e companheiras que estão conosco no nosso grupo de estudos sobre Gramsci e o pensamento brasileiro. E hoje a gente vai estar com a presença do professor Demian, que vai depois ser devidamente apresentado, mas nós gostaríamos de receber a todos e a todas, tanto do grupo de estudo, que já estamos no terceiro encontro, como os companheiros e companheiras que também receberam o convite para nos acompanhar pelo YouTube, por uma página do YouTube hoje. Então, nós nos dividimos da seguinte forma: nós vamos estar com o grupo e vai vir as questões, vão poder dialogar com o professor Demian pelo chat e também no YouTube. Temos o companheiro Álvaro, que é da coordenação pedagógica também do nosso grupo, que vai estar recebendo as questões de lá do YouTube também, de nossa página, para poder dialogar com o professor. Então, que a gente se sinta acolhido e acolhida nessa tarde, que a gente possa receber as ideias, as contribuições que Gramsci nos fez e nos faz para os dias de hoje. E, de imediato, então, para nós já iniciar, a gente passa a palavra para a equipe responsável pela nossa abertura. João, liga a câmera da Vanderlúcia. Eu não estou conseguindo abrir a minha. A minha também não. Abrindo. A minha também. Ok. Fernanda. A arte brasileira da próxima década será heróica e será nacional. Será dotada de grande capacidade de envolvimento emocional e será igualmente imperativa, posto que profundamente vinculada às aspirações urgentes do nosso povo. Ou então, não será nada. Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavor da Dilma Rousseff, o erro da ditadura foi torturar e não matar. O policial entra, resolve o problema e se matar 10, 15, 20... com 10 ou 30 tiros cada um, ele tem que ser condecorado e não processado. Policial que não mata não é policial. Polícia brasileira tinha que matar muito mais. É inacreditável que tenham tentado ligar nosso presidente ao assassinato dessa mulher sem valor. É preciso que Marielle, mau exemplo para os negros, morra. Só assim a cidade encheu o saco. Pois é, se eu chegar lá,
não vai ter um centímetro demarcado para reserva indígena ou para quilombola. Ela não merece ser estuprada, porque é muito ruim, é muito feia, não faz o meu gênero, jamais estupraria, mesmo que fosse estuprador, porque ela não merece. O filho começa a ficar assim, meio gayzinho, leva um couro, ele muda de comportamento rapidinho. Quero fazer uma grande fogueira com os livros de Paulo Freire. A escravidão no Brasil foi benéfica para os descendentes. Deviam dar medalha a branco que meter preto militante na cadeia. Movimento negro? Escória maldita. Marginais do MST, dos haitianos, senegaleses, bolivianos. É tudo que é escória do mundo. Diferentes. Creio que viver significa tomar partido. Quem verdadeiramente vive não pode deixar de ser cidadão e partisano. A indiferença e a abolia são parasitismo, são canalice, não vida. Por isso odeio os indiferentes. A indiferença é um peso morto da história. A indiferença opera potentemente na história, passivamente, mas opera. Aquilo com que não podemos contar, distorce programas e arruina os planos melhor concebidos. É a matéria bruta desbaratadora da inteligência. O que sucede? O mal que se abate sobre todos acontece porque a massa dos homens abdica de sua vontade, permite a promulgação de leis que só a revolta poderá derrogar. Indiferentes. Creio que viver significa tomar partido. Quem verdadeiramente vive não pode deixar de ser cidadão e partisano. A indiferença e a abolia são parasitismo, são canalice, não vida. Por isso odeio os indiferentes. A indiferença é um peso morto da história. A indiferença opera potentemente na história, passivamente, mas opera. Aquilo com que não podemos contar, distorce programas e arruina os planos melhor concebidos. É a matéria bruta desbaratadora da inteligência. O que sucede? O mal que se abate sobre todos acontece porque a massa dos homens abdica de sua vontade, permite a promulgação de leis que só a revolta poderá derrogar, consente o acesso do poder de homens que só o amotinamento conseguirá derrubar. A se ignora por despreocupação. E então parece coisa da fatalidade que a todos atropela. Quem consente receberá o mesmo de quem dissente. O que sabia sofrerá o mesmo que aquele que não sabia. O ativo terá o mesmo prêmio que o indiferente. Alguns reclamarão piedosamente. Outros blasfemarão obscenamente, mas ninguém ou alguns poucos se perguntarão: se eu tivesse tentado fazer valer a minha vontade, teria ocorrido o que ocorreu? Por isso eu odeio os indiferentes, porque me molestam suas queixas, sua forma de atuar como eternos inocentes. Cobrarei cada um deles. Como fizeram para cumprir esse papel? Diante da missão que a vida lhes oferece diariamente, o que fizeram e especialmente o que não fizeram? Me sinto no direito de ser inexorável e na obrigação de não desperdiçar minha piedade. Espero não compartilhar com eles minhas lágrimas. Sou partidário. Estou vivo. Sinto já na consciência dos que estão ao meu lado o pulso da atividade da cidade futura que os do meu lado estão construindo. Nela, a cadeia social não gravita sobre alguns poucos. Nada que está nela acontece por acaso, nem é produto da fatalidade, e sim obra da inteligência dos cidadãos.
Ninguém que está nela fica olhando da janela passivamente o sacrifício e a sangria dos outros. Vivo, sou partidário. Por isso odeio quem não toma partido. Odeio os indiferentes. Sou partidária. Por isso odeio quem não toma partido. Odeio os indiferentes. Stamattina mi sono alzato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. E seppellire lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno ti diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Obrigada aos companheiros e companheiras. E já a gente passa então para a professora Cristina. Boa tarde, companheiras e companheiros. Tudo bem? Está me ouvindo? Vou abrir a câmera. É com grande alegria que a gente começa essa terceira atividade, né, do nosso grupo de estudos sobre a realidade brasileira e as categorias de Gramsci. Hoje a gente tem o professor Demian, que vai tratar de conceitos que hoje estão em disputa, que são os conceitos de fascismo e neofascismo, e que, de uma certa forma, nos possibilitam entender e problematizar a realidade brasileira. Então, é com muita alegria que a gente chama o Demian para assumir aí os trabalhos. Demian, você podia falar da sua vida provavelmente, e aí você já começa, tá bom? Obrigada. Tá bom. Então, companheiras e companheiros, uma boa tarde a todos e todos. Estou muito feliz de estar aqui colaborando com vocês. O Movimento Sem Terra sempre foi um movimento que conta com a minha admiração. Já colaborei algumas vezes, já lecionei cursos na Escola Nacional Florestan Fernandes, já assisti cursos na Escola Nacional Florestan Fernandes. Então, vocês são uma referência muito grande para mim, então eu estou muito feliz de estar aqui, tentando colaborar com vocês. Tudo bem, eu sou professor de História, sou professor da UF, na Universidade Federal Fluminense. Minha cadeira de História Contemporânea, eu dou aula para o curso de Políticas Públicas, curso que fica no campus de Angra dos Reis. E, mais ou menos, a partir de... Eu tive toda a minha trajetória acadêmica de assuntos relacionados ao golpe de 64, historiografia do golpe, da ditadura militar. Fui colaborador da Comissão Nacional da Verdade, algo que eu me orgulho,
E lamento apenas que a gente não tenha tido mais empenho em divulgar os resultados da comissão, enfim. Mas, a partir de 2015, eu participo de um esforço que é coletivo, que envolve pesquisadores de vários lugares do mundo, de entender essa onda conservadora, esse crescimento das direitas no plano internacional e, mais particularmente, no caso brasileiro, o crescimento da extrema-direita é aquilo que a gente tem chamado de neofascismo ou mesmo de fascismo do século XXI. E mais ou menos por volta de 2016 eu publiquei um artigo no blog que eu participava e já levantei a tese do Bolsonaro e do movimento que já se formava em torno da sua figura poder ser caracterizado como um movimento fascista. Eu digo isso porque o termo fascista é um termo que ele tem uma carga pejorativa muito forte, ele já foi utilizado de formas muito inadequadas pela própria esquerda, na caracterização de alguns adversários políticos, mas também é utilizado como termo, como parte de uma manipulação política mais recente das próprias direitas, uma parcela importante das direitas, tentando colocar esse fenômeno político no colo da esquerda. Então, ele é objeto, né, de disputa, né, nesse sentido. Não há na literatura acadêmica, na pesquisa científica, qualquer possibilidade de enquadrar o fenômeno do fascismo como fenômeno de esquerda. Isso não está presente nem nos seus contemporâneos, né, que vivenciaram aquele período, nem as pessoas que se dedicaram posteriormente ao estudo, né, do fascismo, chamado fascismo histórico, justamente o movimento fascista que se desenvolve no período entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial e em alguns países chegam ao poder e implantam regimes ditatoriais, né, ditaduras fascistas, abertamente. Então, a primeira observação que tem que ser feita é essa, né? A segunda é que a gente vai discutir hoje as ideias de um autor, o Antônio Gramsci, que, além de ter uma contribuição muito importante para o entendimento do que fez o fenômeno do fascismo, ele foi também um prisioneiro do fascismo. É possível dizer, inclusive, que a resistência ao fascismo engloba, entre outras coisas, também as teorias, o esforço de tentar entender esse fenômeno. Afinal de contas, você só consegue combater algo que você entende, né? E o Gramsci, que é um marxista italiano e vai participar do Partido Socialista de Itália e depois vai ser fundador do Partido Comunista, né, italiano, ele foi um dos observadores mais argutos do surgimento do movimento fascista e das possibilidades que esse movimento fascista apresentava ali na conjuntura do início dos anos 20, após a Primeira Guerra Mundial, de conseguir chegar no poder e implantar um regime ditatorial. Ele foi precisamente o primeiro observador, mesmo entre os marxistas italianos, que levou a sério o fenômeno do fascismo e já observou a capacidade que esse fenômeno tinha de esse movimento político de chegar ao poder e implantar um regime ditatorial. E esse tema vai atravessar toda a obra do Gramsci. O Gramsci vai ter a principal obra do Gramsci, né, que é objeto de muitos estudos, de pesquisas muito importantes hoje, vai ser uma obra que ele vai produzir na prisão, que são cadernos de anotações, de pesquisa, que ele decidiu desenvolver na prisão, né, depois que ele foi preso do fascismo, é o chamado caderno do cárcere, que uma parte das pessoas conhece, né, embora seja um texto difícil de leitura. Pois bem, o tema do fascismo está presente em vários conceitos que são desenvolvidos no caderno do Castro. Então, ele atravessa os cadernos e você tem ali uma teoria do fascismo desenvolvida pelo Gramsci no momento onde o fascismo já estava mais desenvolvido, né? Ou seja, o Gramsci está observando o fascismo no seu momento de ascensão, de formação. É um movimento que é liderado por um sujeito que na política a gente chama de trânsfuga, né? Um sujeito que tinha sido uma liderança do Partido Socialista, mas que vai ser expulso do Partido Socialista
no final de 1914, que é o Benito Mussolini, porque ele defende a entrada da Itália na Primeira Guerra Mundial. E havia um forte consenso dentro do Partido Socialista Italiano de oposição à guerra, por caracterizar que a guerra mundial era um conflito imperialista. Então, os trabalhadores, a maioria da população italiana, como dos outros povos, não deveriam entrar numa guerra que, na verdade, servia para atender os interesses dos plutocratas, dos capitalistas, das potências imperialistas. Então, havia uma formulação de oposição à guerra. E o Benito Mussolini rompe com esse princípio, que é o princípio do internacionalismo, da solidariedade internacional dos trabalhadores, vai apoiar a guerra e, por isso, vai ser expulso do movimento socialista. Ele vai se socializar no fronte, no campo de batalha, porque o Mussolini vai se alistar e vai servir na guerra, vai sofrer um acidente no campo de batalha e vai voltar para a vida na própria Itália antes. E a Itália, ela participa, tem a seguinte situação na Itália, ela participa da coalizão vencedora da guerra, mas os resultados para os italianos, para o Estado italiano, para os interesses das classes dominantes italianas, são pífios. Então, a Itália vai sofrer com o envio de pessoas, de milhares, né, de italianos que vão morrer na guerra e muitos outros vão voltar mutilados, feridos, etc. Você vai pagar um alto custo humano pelo envolvimento na guerra e os resultados vão ser pífios. A Itália tinha pretensões de aumentar o seu próprio território no contexto da Europa, porque você tem algumas regiões que falavam italiano que estavam localizadas em outras em outros estados, como, por exemplo, no chamado Império Austro-Húngaro. Pois bem, essas pretensões da Itália são frustradas, e essa frustração vai ser muito bem trabalhada pelo movimento que o Mussolini vai criar a partir de 1919, que vai levar esse nome de fascismo, porque o radical da palavra, fascismo é o termo, inclusive, italiano, né? É fatio, né, que significa feixe. Era um símbolo que era herdado do período da República Romana, é um símbolo que significava até justiça, né? Mas vai ter uma outra conotação com o movimento fascista que o Mussolini vai criar em 1919, com algumas dezenas de militantes. Então, o fascismo vai ser um movimento de militantes de extrema-direita que vai se caracterizar por ter uma ideologia contra-revolucionária, anticomunista e antidemocrática, portanto, contrária às liberdades democráticas. Mas esse primeiro aspecto que eu estou chamando a atenção, deve ser contra-revolucionário, anticomunista, antidemocrático, antiliberal, no sentido de ser contra os princípios do liberalismo político. Professor? Oi, estão escutando? Como é que está? Sua câmera, que ficou desfocou um pouquinho seu rosto. Você pode baixar um pouquinho sua câmera? Claro, pronto. E melhorou, obrigada. Tá bom, obrigado. Então, vamos lá. Obrigado, viu? Então, como eu vinha falando, essas características de ser um movimento contra-revolucionário, de ser um movimento anticomunista, antidemocrático, inclusive, isso estava presente em vários outros movimentos que vinham desde do século XIX, mas, digamos assim, com a Revolução Russa de 1917, essa a ascensão de movimentos contra-revolucionários na Europa vai ser algo muito forte. Só que o fascismo, ele vai ter uma particularidade, né? O Antônio Gramsci vai perceber que o fascismo, ele tem um histórico onde a pequena burguesia consegue apresentar uma ideologia própria, né? Havia, por exemplo, quando a gente lê os trabalhos de Marx, né, do Engels, sobre a luta de classe na Europa no século XIX, a gente vai ver o tempo inteiro uma série de afirmações segundo a qual a pequena burguesia não tinha capacidade de criar um movimento próprio, ela acabava sempre se dividindo entre o apoio
as classes dominantes e o proletariado, e o fascismo seria o primeiro movimento da pequena burguesia, algo que vai ser observado pelo Antônio Gramsci e depois por uma série de outros marxistas, né, que vão ver criticamente, vão observar esse fenômeno, porque se tratava de combatê-lo, né? Ou seja, o fascismo como um movimento contra-revolucionário, ele objetiva a eliminação física da esquerda, seja comunista, seja social-democrata, socialista, anarquista, ou seja, a esquerda, de forma geral, era objeto do ataque violento do movimento fascista, de qualquer movimento contra-revolucionário. Entretanto, o que particularizava o fascismo também? O uso de bandos armados. O fascismo, ele se organiza como movimento e depois como um partido com uma importante ala militarizada. São os bate-paus mesmo, ou seja, um grupo armado, destacamento armado, que atacava violentamente as organizações de esquerda. E aí a gente tem que pensar o que é a esquerda italiana no contexto após a Primeira Guerra Mundial. O Partido Socialista é um partido muito enraizado na sociedade italiana, com forte presença na luta operária, principalmente no norte da Itália, o norte mais industrializado da Itália, mas também no sul italiano, mais agrário, né? Onde havia e onde se fortalece o movimento camponês após a Primeira Guerra Mundial e onde havia uma forte presença dos socialistas. Né? Os socialistas são muito influentes nesses movimentos. E o enraizamento do Partido Socialista na Itália era também pelo fato de que, além da sua formalização como partido político que disputava eleições, o Partido Socialista, ele tinha uma série de instituições culturais que faziam que compunha essa experiência do movimento operário, do movimento dos trabalhadores, de forma geral. Então, por exemplo, as casas do povo eram instituições que haviam em várias vilas na Itália e que eram instituições culturais, né? Que eram iniciativa do Partido Socialista, né? Espaços de sociabilidade em várias comunidades, seja no sul mais agrário, seja no norte. Essas instituições, né, os políticos socialistas, as sedes dos jornais socialistas vão ser objeto da ação violenta do fascismo. É por isso que o Gramsci ele vai dizer, né, que o fascismo é a tentativa de resolução da crise a partir do uso de balas de revólver, tiros de espingarda, né? Ele chama atenção para esse uso dessa violência. Entretanto, é uma violência que não é a violência simplesmente que parte do aparelho de Estado, né? Ou seja, não é a violência organizada de classe que está presente na estrutura oficial do Estado capitalista, né? Ou seja, não se trata simplesmente da violência da polícia, do exército, da violência do sistema penal, né? Que obviamente se voltava contra, para conter o ascenso dos trabalhadores, mas é também um movimento de uma violência paramilitar, que se organiza por fora da estrutura oficial do Estado, mas que só prospera porque a estrutura oficial do Estado faz uma grande vista grossa, né? Deixa com que esse movimento fascista, que do ponto de vista formal da legalidade burguesa, é um movimento ilegal, né? Você não pode criar uma milícia para atacar os seus adversários políticos em qualquer situação, se a letra da lei está valendo. Entretanto, a letra da lei na Itália do pós Primeira Guerra Mundial já não estava valendo no momento que o fascismo chega, enfim, faz a sua trajetória até o poder. Isso por vários motivos. Primeiro, era o medo da revolução socialista na Península. A Itália vai viver o impacto da Revolução Russa no seu território, né? Esse grande partido socialista italiano vai se tornar simpático à Revolução Russa, inclusive vai se filiar à Internacional Comunista, que é criada em 1919 como a proposta de ser uma grande organização
da Revolução Socialista Mundial, Internacional Comunista. O Partido Socialista vai se filiar, mas o Partido Socialista Italiano ele tem duas alas, ele tem uma ala revolucionária e tem uma ala reformista, que é até majoritária. Então, essa ala reformista, embora simpática à Revolução de Outubro de 1917, ela não concorda com os métodos, não concorda com as estratégias do Lênin, principalmente a aplicação dessas estratégias na própria Itália. E ao contrário da sua ala mais revolucionária, mais à esquerda, né, que vai... se inspirar no modelo soviético e, a partir de 1921, vai criar o Partido Comunista Italiano a partir de uma cisão, né, no próprio Partido Socialista. E essa cisão é provocada pelo fato de que o Partido Socialista é incapaz de fazer um encaminhamento político consequente diante da situação revolucionária que é criada na Itália, principalmente entre 1919 e 1920. Em 1919, é o primeiro processo eleitoral após a Primeira Guerra Mundial, os socialistas têm uma vitória muito significativa. Eles se tornam, são vitoriosos nas urnas, entretanto, todos os outros partidos conservadores são maiores do que o Partido Socialista sozinho, que obviamente não consegue montar um governo parlamentar, mas tinha uma votação muito expressiva. Então, tem um crescimento da esquerda muito expressivo na Itália após a Primeira Guerra Mundial. E entre 1919 e 1920, você tem dois movimentos fundamentais da luta de classe na Itália. Primeiro ao norte, principalmente em Turim, onde o Gramsci, por exemplo, o Gramsci era da Sardenha, do sul italiano, ele vai migrar para a cidade de Turim, que fica no Piemonte, para fazer a universidade. Ele foi fazer a universidade e lá ele entra no movimento operário, vai se tornar um jornalista importante do movimento operário e vai ser um intelectual ligado ao movimento de ocupação de fábricas, que é um movimento que se desencadeia no norte da Itália entre no final de 1919 e 1920. Um movimento que lembrava muito a formação dos conselhos operários na Rússia. O Gramsci vai ser um intelectual organicamente ligado a esse movimento de ocupação de fábricas. E ao sul da Itália, um forte movimento de camponeses, de trabalhadores rurais e camponeses, que lutavam por seus direitos, que eram muito influenciados pelo Partido Socialista, alguns são socialistas, defendem propostas coletivistas para a propriedade da terra. Né? Então, esse, digamos assim, a Itália viveu o seu chamado Biênio Vermelho, ficou conhecido como Biênio Vermelho. Então, a Revolução estava ali quente, as possibilidades de uma revolução triunfar na Itália. Entretanto, a direção reformista do Partido Socialista prefere desmontar esses movimentos, negociando a pacificação da própria luta. E é justamente nesse contexto que emerge o movimento fascista. E emerge como bandos formados, principalmente por pessoas que eram militares desmobilizados, que voltaram da guerra para a vida civil na Itália e tinham dificuldades de se integrar na sociedade em tempos de paz, né? Algo que na época foi discutido pelos psicanalistas, pelos psicólogos, como psicose de guerra, essa dificuldade dos ex-combatentes de se integrarem naquela sociedade, e que uma parte importante deles vão migrar para organizações de extrema-direita em alguns países da Europa. Esse é o caso da Itália, é o caso da Alemanha, embora alguns desses elementos também migrassem para posições da esquerda revolucionária. A maior parte vai migrar para as organizações fascistas, que vão ter, justamente nessa massa de pessoas, um material humano que vai operar esses bandos de assalto, que vão justamente atacar violentamente a esquerda. Né? O Gramsci está observando isso, está observando a timidez e o encaminhamento equivocado da direção do Partido Socialista e o surgimento de um movimento contra-revolucionário que é diferente daquela contra-revolução operada pelo próprio aparelho de Estado, pelas próprias forças armadas. Mas é operado de baixo para cima, uma imagem que vai ser retomada muitos anos depois na análise do contexto alemão por outro marxista importante dessa época, que é o Leon Trotsky, o russo. Né? Ele vai falar que o fascismo é a contra-revolução de baixo para cima.
Pois bem, o que, que o Gramsci diz? Que esse movimento fascista ele só consegue prosperar porque ele conta com cúmplices. Ele diz assim no artigo publicado em 1921, antes dos fascistas chegarem no poder. Ele fala, abre aspas, os fascistas só puderam realizar suas atividades porque dezenas de milhares de funcionários do Estado, em particular dos organismos da segurança pública, delegados de polícia, guardas régias, carabineiros e da magistratura, ou seja, do judiciário, tornaram-se seus cúmplices morais e materiais. Estes funcionários sabem que a manutenção da sua impunidade e o êxito de suas carreiras estão estreitamente ligados aos destinos da organização fascista. E por isso tem todo interesse em apoiar o fascismo em qualquer tentativa que este faça no sentido de consolidar sua posição política. Então, uma imagem que é bastante comum quando você observa numa determinada sociedade a existência do movimento fascista é justamente que essas ações violentas do fascismo direcionadas contra a esquerda têm sempre a cumplicidade, né, dessas instituições que, do ponto de vista formal, ou seja, daquilo que está presente no direito burguês, essas instituições deveriam reprimir esse tipo de movimento e não fazem isso. Ou seja, o cálculo é entre entre a possibilidade de que esse movimento dos setores subalternos, das classes trabalhadoras, se torne um processo revolucionário, eu prefiro apoiar um movimento violento, ilegal, né, que vai operar esse tipo de coisa. E o movimento fascista, na Itália, ele vai crescer principalmente a partir, enfim, do êxito da sua funcionalidade como tropa de choque do grande capital, para defender os interesses do grande capital. O Mussolini vai ser nomeado primeiro-ministro pelo rei italiano Vittorio Emanuele em outubro de 1922. O Partido Fascista naquela ocasião, o Partido Nacional Fascista, não era o maior partido italiano, não tinha tido um grande resultado nas eleições, havia conseguido eleger naquele ano de 1921 parlamentares, em 1922, em novas eleições, tem um êxito eleitoral muito pífio, mas, digamos assim, a violência fascista é ofensiva que os fascistas, e principalmente a confiança que eles passam às classes dominantes como um grupo capaz de desbaratar e liquidar com a esquerda, faz com que as elites tradicionais apoiem a ascensão de Mussolini à condição de primeiro-ministro. O que eu estou falando das elites tradicionais? Cúpula das Forças Armadas, da magistratura, como eu já tinha falado, a parede de segurança pública, mas a monarquia italiana também. A classe política italiana, muitos liberais, inclusive, conservadores, vão apoiar a chegada ao poder do Benito Mussolini como um anúncio de alguém com capacidade, né, de liquidar com a esquerda. Olha o que acontece entre o final de 1922 até 3 de janeiro de 1925, Mussolini opera uma série de manobras que acabam por fechar o regime político italiano. Um episódio muito emblemático disso é a capacidade que Mussolini tem de, diante de determinadas situações de crise, onde parecia que o próprio fascismo poderia chegar ao fim, né? Em vários momentos, inclusive o próprio Gramsci acreditou que o fascismo estava chegando no fim, quando, por exemplo, em 1924, em abril de 1924, acontece um episódio muito traumático da história italiana. Um deputado socialista chamado Giacomo Matteotti, um deputado do Partido Socialista Unificado, um partido reformista, após as eleições de abril de 1924, faz um discurso na Câmara dos Deputados denunciando a ação violenta dos fascistas durante o processo eleitoral. A violência fascista serviu para intimidar a esquerda, e os fascistas conseguem um bom resultado eleitoral porque eles se utilizam de ações terroristas. O Matteotti vai fazer um discurso denunciando isso e pregando que as eleições tinham que ser anuladas e realizadas novas eleições. Ou seja, basicamente, uma crítica do ponto de vista da legalidade, né? E o que vai acontecer é que, alguns dias depois, o Matteotti vai ser sequestrado e assassinado
por bandos fascistas, e as investigações, inclusive, depois vão apontar que o sujeito ligado diretamente à guarda pretoriana do Mussolini, que fazia a segurança pessoal do Mussolini, estava envolvido no assassinato do Matteotti. Então, o envolvimento do fascismo nesse assassinato político, e lembrando que os fascistas já tinham assassinado vários políticos, mas ali se tratava de assassinar um deputado nacional, né? O peso político que isso teve foi muito maior, e a oposição ao Mussolini vai, inclusive, abandonar o parlamento esperando que o rei demita Mussolini, né? Esperando que o rei demita o gabinete de Mussolini, porque, do ponto de vista formal, a Itália ainda era uma monarquia parlamentar, então o rei tinha essa prerrogativa de demitir e formar um novo gabinete. E o que acontece é que, mesmo diante da evidente cumplicidade do governo com o assassinato político dessa magnitude, o rei mantém Mussolini no poder, e o Mussolini se vale disso para fechar o regime, inclusive assumindo politicamente a responsabilidade em relação ao assassinato do Giacomo Matteotti. Pois bem, alguns anos depois, a ditadura, entre 1924 e 3 de janeiro de 1925, é basicamente o início da ditadura. Então, Mussolini levou de final de 1922 até o início de 1925 para fechar o regime político e implantar uma ditadura. A ditadura não é implantada logo que ele chega ao poder, ele demora algum tempo, tem uma série de manobras. E à medida que ele vai implantando a ditadura, processualmente, ele vai fechando o regime, perseguindo. Então, a partir de 1926, os partidos políticos são banidos, a Itália vira um regime de partido único, o próprio Gramsci é preso, né? É enviado para a prisão, como outros dirigentes comunistas importantes, e na prisão, né, como se sabe, ele vai ter vários, enfim, é uma pessoa que tinha problemas de saúde, ele vai sofrer muito na prisão, mas ele vai ter a chance, né, de escrever uma obra difícil, árida, né, que é a obra que são os Cadernos do Mundial, tem uma longa trajetória de publicação desse material. Vocês podem, quem estiver interessado nesse assunto, como foi publicado, né, a obra do Gramsci, vocês podem consultar a introdução que o professor Carlos Nelson Coutinho escreveu para a edição brasileira dos Cadernos do Cáceres. Tem uma introdução que ele explica tudo muito bem, né, como é que foi produzido esse texto, né, que não é bem um livro, né? E aí você tem um autor que, nas condições da prisão, tem que fazer uma reflexão sobre estratégia política, sobre por que que a revolução... Porque, ó, percebe, a revolução fracassou na Itália, e, em vez de uma revolução, que era o que se aguardava, veio uma contra-revolução. Fechou o regime e conseguiu impor uma derrota histórica à classe trabalhadora, né, impondo um regime fascista. Então, é como bem disse um crítico marxista da Índia, chamado Ajaz Ahmad, o Gramsci é sempre lembrado como alguém que tem reflexões importantes sobre o tema da democracia. É verdade, ele tem uma contribuição importante a partir do conceito de hegemonia, né? Ele discute os regimes políticos, o processo de dominação, mas se esquece sempre que a obra dele é atravessada pela problemática do fascismo, que é o desafio mais presente, né? E havia ou seja, o Gramsci, o que ele escreve sobre o fascismo está presente tanto na sua obra pré-carcerária, no momento que ele faz política, e ele é um jornalista, ele é um dirigente comunista, escreve na imprensa operária com o propósito de caracterizar esse movimento, e depois, quando ele vai para o cárcere, ele também desenvolve uma série de conceitos que vão ser fundamentais para o entendimento do fascismo, né? Então, a gente pode dedicar agora essa parte da nossa exposição para discutir alguns desses conceitos que ele apresenta nos Cadernos do Cáceres, e depois a gente vai para as questões que vocês vão trazer, e eu já vi que tem algumas perguntas importantes aqui,
Alguém já está perguntando aqui sobre o papel dos liberais no processo de exceção do fascismo. Isso é um assunto muito interessante. Vai ser legal a gente voltar mais à frente. Pois bem, tem um conceito muito importante que o Gramsci desenvolve nos seus cadernos do Cássio, que é o conceito de crise de hegemonia. Né? Os conceitos gramscianos são sempre pares dialéticos. Quando você, para você entender e se apropriar de forma adequada do conceito de hegemonia, você tem que entender, ou seja, essa forma de dominação política, né? O que é hegemonia? Que combina coerção e consenso, onde a classe dominante, além de dominante, ela é dirigente, porque ela é capaz de impregnar a sociedade com seus valores particulares, mas apresentando esses valores particulares como valores universais, então opera uma dominação hegemônica. Esse arranjo, ele pode, ou seja, está contido dialeticamente na ideia da hegemonia, a ideia de que esse arranjo pode falhar, pode deixar de funcionar, que é justamente a situação da crise de hegemonia. E na crise de hegemonia, um fenômeno bastante observado na época era o que o Gramsci vai chamar, que é um conceito relacionado ao conceito de crise de hegemonia, que é a ideia da crise orgânica. Parece que o caderno 13, o caderno dos Cássio, o Cássio que é justamente o caderno que leva o nome de Maquiavel. Maquiavel e notas sobre política, né, e tem uma série de conceitos políticos importantes sobre relação de forças, como é que se examina uma relação de forças na sociedade, que tipo de partido político é necessário para realizar um processo de mudança revolucionária num país ocidental, né, que é outra categoria que ele desenvolve. Mas a crise orgânica é justamente o momento onde os partidos tradicionais, que tradicionalmente haviam tido capacidade de representar os interesses dos grupos sociais organizados, entre eles a própria classe dominante, quando esses, há uma ruptura entre representantes e representados, onde os partidos tradicionais não são mais reconhecidos como representantes legítimos dessa base social. Então, e quando acontecem essas situações, né, isso, ou seja, quando os partidos tradicionais param de ter capacidade de representar essas forças na sociedade, nessas situações, né, há a crise do próprio regime político. Né? As democracias eleitorais, mesmo elas estão baseadas na auto-organização dos interesses em partidos políticos. Quando esses partidos políticos param de ter capacidade de representar esses interesses, você tem uma crise no sistema político, no regime político. Então, isso é, a crise orgânica é isso. E nessas situações, é justamente o momento onde parcelas do próprio aparelho de Estado alcançam uma autonomização maior do que nas situações normais da dominação. Então, o caso da burocracia das Forças Armadas. As Forças Armadas é uma parte do Estado, né? Ligada à, enfim, à soberania territorial do Estado, mas também tem um monopólio das armas. Né? E essa estrutura, em situações de crise, assume um protagonismo maior, como é o caso da própria Judiciária, né? Que é uma outra parte da burocracia estatal, que não é resultado, é burocracia estatal porque não é resultado da, ou seja, do ingresso na carreira, não é através da eleição, é através de outro mecanismo, né? Essas instituições, as organizações da opinião pública, né, a proliferação de, e principalmente, esse é o ponto que o Gramsci traz, a situação se tornando perigosa porque figuras carismáticas podem capitalizar, né, figuras que se aparecem como líderes providenciais, ou seja, quase como enviados divinos, né, podem capitalizar essa situação. E, obviamente, quando a gente está falando de uma figura carismática que tem essa capacidade de capitalizar a situação, ele está pensando no Mussolini. Está pensando naquela figura que, ou seja, não era o único líder fascista, mas é o principal. E ele consegue se impor, inclusive, no movimento fascista, no Partido Nacional Fascista, como a figura centralizadora, a figura que representava esse próprio movimento, ou seja, dando uma outra característica importante do fascismo, que é esse culto ao líder, que é sempre uma figura masculina, né, que tem, segundo os fascistas, a verdade.
Então, o que é a verdade para o movimento fascista? Isso é um lado, esse é um aspecto do irracionalismo da ideologia fascista. É o fato de que a verdade se confunde com a opinião do líder. Por isso que o fascismo ele é sempre, em graus variados, para cada experiência histórica, obscurantista, né? Ele vai ser contrário a tudo aquilo que, do ponto de vista do conhecimento, possa ameaçar a sua posição, a posição do líder fascista como dono da verdade. Então, o conceito de crise orgânica é um conceito muito importante. E a gente pode observar em várias situações históricas no mundo a existência de crises dessa natureza, mas que não necessariamente deram lugar à eclosão de movimentos fascistas. Mas, no caso da Itália, após a Primeira Guerra Mundial, essa crise que acontece, né, a incapacidade da burguesia italiana se valer das suas estruturas, seus partidos tradicionais, das suas formas tradicionais de organização para exercer a dominação, e daí que as classes dominantes vão recorrer a um aventureiro político, a um movimento da natureza do fascismo. Isso é importante porque, se a gente observar outro movimento fascista histórico contemporâneo, né, daí que é o movimento nazista, né, que é o Hitler, né, a gente observa também que as classes dominantes só vão aderir de fato ao nazismo, ao Hitler, após o impacto da crise de 29, né, quando os partidos tradicionais alemães, Partido Conservador, Partido Popular alemão, que era um Partido Conservador também, um Partido de Centro-Direita, a própria Social Democracia, que é, com todas essas organizações se mostram incapazes, né, de operar o processo de dominação, e aí você tem o financiamento e a emergência do movimento nazista, que consegue chegar ao poder em 1933, né? No poder, o regime fascista, ele no primeiro momento, já dando uma palhinha sobre essa questão dos liberais, né? No primeiro momento, ou seja, naquele período da fase do governo Mussolini, ou seja, final de 1922, quando ele chegou ao poder, ele coloca no Ministério da Fazenda um membro do Partido Fascista, chamado Alberto Di Stefani, que como ministro da Fazenda. E no Ministério da Fazenda ele vai implementar um tipo de política econômica que é liberal, né? Inclusive com privatizações, transferência do controle de empresas públicas para o setor privado, uma privatização do sistema de aposentadoria que havia na Itália, tanto que o Mussolini chega a declarar que eles seriam liberais no sentido formal do termo. Mas, digamos assim, esse é o primeiro momento, mas principalmente depois da crise de 29, os movimentos fascistas, de uma forma geral, eles vão aderir a noções de planejamento econômico, de intervenção estatal na economia. No caso do nazismo, a implementação de ideias que estavam presentes na teoria do John Maynard Keynes, né, que é um membro do Partido Liberal Britânico, que vai defender uma agenda de intervenção do Estado na economia, etc. Então, isso é um assunto interessante, porque tem muita confusão, né, de achar que o fascismo ele se confunde com isso, com mais intervenção do Estado da economia, que, na verdade, isso foi uma tendência geral do capitalismo no século XX, principalmente entre a crise de 29 e a década de 70, onde esse paradigma, né, que vai se chamar de keynesiano, né, de regulação keynesiana, vai ser vigente. Então, isso vai estar presente no fascismo, mas está presente também nos Estados Unidos, do Franklin Roosevelt, do New Deal, vai estar presente no Brasil, de Getúlio Vargas também, né? Ou seja, vai estar presente em uma série de experiências históricas. Então, isso não particulariza o fascismo. E essa questão é muito importante, porque quando se fala hoje, no século XXI, de neofascismo, é justamente para lembrar que é o fascismo nas condições do século XXI e que, se a gente observar bem, uma grande parte das experiências que têm sido classificadas como fascistas, elas têm compromisso com a agenda neoliberal, né? Inclusive, alguns críticos importantes, né, têm chamado a atenção que o neoliberalismo, esse regime de acumulação neoliberal, ele acabou parindo, né, o neofascismo, né? Ou seja, o desespero e o processo de desagregação social criado pelo neoliberalismo, as suas contradições acabaram gerando
enfim, as condições para a emergência desse movimento neofascista que tenta reciclar o próprio neoliberalismo. No caso brasileiro, com Bolsonaro, isso é bastante evidente, né? A posição que essa agenda ocupa, o Paulo Guedes, né? E toda essa agenda do neoliberalismo ocupa no bolsonarismo é muito central, né? E eu chamo a atenção de que esse compromisso com essa agenda neoliberal não é algo que possa pôr em questão a caracterização do bolsonarismo como um fenômeno fascista, que é algo que eu deixo até para a gente conversar mais nas questões, né? Voltar aqui um pouco para o que o Gramsci está desenvolvendo como conceitos no caderno do Cássio. Falei de crise orgânica, então falei de crise de hegemonia, crise orgânica são conceitos que dão conta das condições onde o fascismo pode prosperar, mas nem toda crise orgânica, nem toda crise de hegemonia gera movimento fascista, né? Você tem outras coisas que vão caracterizá-lo, né? Que estão para além das condições, tem as condições históricas específicas, né? Outro conceito muito importante é o conceito de guerra de movimento, guerra de posição, esse par dialético, guerra de movimento, guerra de posição. É uma metáfora militar que o Gramsci usa nos cadernos do Castro tanto para fazer uma reflexão crítica sobre as estratégias com as quais o movimento revolucionário dos trabalhadores, o movimento comunista, ele era um comunista, deveriam trilhar para o triunfo da revolução nos países do mundo ocidental, ou seja, nos países onde a dominação é operada a partir de uma combinação equilibrada entre coerção e consenso, entre o Estado estrito senso e a sociedade civil, né? O que diferenciava, por exemplo, as sociedades que ele chama de Ocidente, essa é uma metáfora geográfica. Não quer dizer que é no Ocidente, que todo mundo do Ocidente teria esse mesmo estrutura estatal, porque o Oriente, o Gramsci está pensando, é justamente a Rússia, um país onde a sociedade civil era débil. Então, portanto, aquela metodologia revolucionária aplicada pelo Lenin, vitoriosa pelo Partido Bolchevique, vitoriosa em 17 na Rússia, ela falhou em outros países. Por que falhou? Justamente porque nos países ocidentais você tem uma maior complexificação do associativismo das classes dominantes, dos aparelhos privados de hegemonia. A dominação é feita a partir também de uma capacidade de direção que as classes dominantes exercem. Portanto, é mais complexo o caminho para a revolução no mundo ocidental, né? Então, essa ideia de guerra de movimento e guerra de posição, Gramsci usa tanto para pensar como isso pode ser as fases da luta revolucionária, como também são metáforas que são utilizadas pelo Gramsci para entender como operam as forças da contra-revolução. E aí, justamente para entender como o fascismo italiano vai ter uma posição de representante ideológico da guerra de posição da contra-revolução. Por que ele está falando isso? Porque, paralelamente ao movimento fascista e ao surgimento de outros movimentos fascistas, o Gramsci, por exemplo, em 1921, ele chama a atenção de que o movimento fascista é um fenômeno internacional, tal como a criação do Partido Comunista é um fenômeno internacional. Por quê? Porque os partidos comunistas são criados no âmbito da Internacional Comunista. Ele está chamando a atenção para o aspecto internacional do fascismo, porque movimentos similares estão sendo criados em outros países. Mas, mesmo assim, além daquilo que formalmente pode ser definido como fascismo, você tem uma série de outras experiências políticas contra-revolucionárias que surgem nesse período, que não são propriamente fascistas, mas, como diria o Gramsci, vão ter no fascismo seu representante ideológico, vão se inspirar em elementos do fascismo. E aí a gente pode pensar, inclusive, no caso do Getúlio Vargas no Brasil. Não foi uma experiência fascista, isso é sempre objeto de discussão em sala de aula, e o Vargas foi fascista, sabe? Não foi o regime fascista, mas se inspirou em alguns elementos que estão presentes no fascismo. O próprio nome do regime ditatorial do Vargas, o Estado Novo, né, que é entre 1937 e 1945, é um termo inspirado no fascismo. Então, o fascismo tem essa... Já no seu nascimento, ele tem essa dimensão internacional. E ele seria esse representante ideológico dessa guerra de movimento, da guerra de posição, desculpa, da contra-revolução.
O outro, e finalizo com esse outro conceito, é o conceito de revolução passiva. E aí vale pensar o seguinte, que conceito é esse? E é um conceito que é muito interessante para entender o processo de formação da sociedade burguesa na Itália, e que também serve para entender o processo de formação da sociedade burguesa nos países periféricos, como o caso do Brasil. No caso do Brasil, nem todos têm, dá para se aplicar esse conceito, mas para o Brasil dá. Que, de onde é que vem esse conceito? A ideia de revolução passiva, que é um termo que surge justamente quando Napoleão começa a expandir o processo da Revolução Francesa na Europa, e alguns países onde as tropas napoleônicas chegam, alguns estados, ou cidades-estados chegam, as tropas napoleônicas chegam, esses países passam por modificações políticas, que não são resultado de uma revolução autêntica, como foi a Revolução Francesa. Você tem o protagonismo dos setores populares na Revolução Francesa. A Revolução Francesa aboliu todos os direitos que vinham do período feudal. Como é que isso foi feito? Pela ação direta dos camponeses. Ou seja, os servos se emancipam da condição de servos e tornam camponeses, pequenos proprietários, porque eles abolem o feudalismo na prática e fazem o parcelamento da terra, fazem uma reforma agrária. Depois, a Assembleia Nacional Francesa vai chancelar isso que a ação direta dos setores subalternos, da massa do povo francês, vai fazer, que é essa tarefa. Pois bem, mas não é só isso que a Revolução Francesa faz. Ela cria um sistema constitucional, inspirado no modelo da Inglaterra e nos próprios Estados Unidos da América. Né? E algumas dessas modificações, que são grandes legados da Revolução Francesa, vão ser implantadas em alguns países que vão ser objeto dessa ocupação militar de Napoleão. É o caso da cidade de Nápoles. Né, da região de Nápoles, na Itália, né, que é a chamada Revolução Napolitana de 1799, na verdade, é uma série de reformas que são operadas pela própria classe dominante napolitana, com o propósito de quê? De evitar a revolução. E esse é um termo importante para a gente entender o significado dessa noção de revolução passiva. Por que, que ela é passiva? Porque ela é o contrário. Ela é o contrário. Ela opera modificações, mudanças ocorrem, entretanto, com a ausência do protagonismo das classes subalternas. Ela é o contrário da Revolução Ativa, cujo exemplo é a Revolução Francesa. Então, aí você tem esse caso. O Gramsci vai utilizar esse conceito de Revolução Passiva também para entender como é que a Itália se unifica. A Itália, no início do século XIX, era, na verdade, uma coleção de reinos e pequenos principados e que vão se unificar e criar esse Estado Nacional Moderno da Itália. Digamos assim, a esquerda desse movimento de unificação italiana, onde estava o Garibaldi, por exemplo, onde estava o Mazzini, Giuseppe Mazzini, o projeto era criar uma república italiana. Né? E o que ocorre é que esse projeto republicano fracassa e a Itália se unifica sob uma monarquia. Né? Esse movimento de unificação italiana, que acaba gerando um regime conservador, que é o regime da monarquia italiana, que é um período da história italiana que é conhecido como Risorgimento, né? Ele vai ser entendido pelo Gramsci como uma revolução passiva, justamente porque ela não operou modificações na estrutura social da Itália, principalmente no que se refere à questão agrária, né? Ou seja, ele chama atenção para a incapacidade mesmo dos republicanos de apresentar como tarefa da Revolução Republicana a defesa da reforma agrária, por exemplo. Uma forma de resolver o problema da terra, inclusive de um modo, naquelas circunstâncias capitalistas, mas incorporando setores subalternos na construção desse Estado Nacional italiano. Então, essa é uma mudança pelo alto. Outros autores vão chamar isso de revolução pelo alto. Ou seja, que não tem nada de revolução, é um movimento por cima. Outros vão chamar de modernização conservadora também. Um termo que um sociólogo americano chamado Berton Moore Jr. vai utilizar. Para assim, falar um pouco desse mesmo fenômeno que o Gramsci está se valendo da noção de revolução passiva. E aí, no século XX, os movimentos que o Gramsci classifica como revoluções passivas são justamente
o movimento do New Deal nos Estados Unidos, o New Deal, né, que é a política econômica do Franklin Delano Roosevelt, governo democrata, né, porque ele opera uma transição entre aquela ideia de política econômica baseada no laissez-faire, no livre mercado, na ideia de que o mercado se autorregula, ou seja, toda aquela ideologia do liberalismo econômico que vai ser, digamos assim, implodida com a crise de 29, porque vai ser justamente a aplicação dessa ideia que vai ser uma das condições para a crise de 1929. E o New Deal é uma, entre outras experiências, de política econômica, onde o Estado abandona aquela posição que o liberalismo pregava, de ser um guarda noturno da acumulação capitalista, para ter uma posição mais ativa, né? Uma posição mais protagonista no processo da acumulação capitalista, inclusive criando empresas estatais. Né? No caso do Franklin Roosevelt, era uma série de estatais, mas a mais importante é a grande usina hidrelétrica no Vale do Tennessee, né? Que vai ser uma obra gigantesca, que vai ter um efeito enfim, anticíclico, né? Porque gera empregos da construção civil, para tentar tirar os Estados Unidos da Grande Depressão. Né? Mas o Gramsci observa que o fascismo italiano também estava operando esse tipo de modificação, inclusive introduzindo na Itália algo que era muito típico da civilização capitalista mais, digamos assim, acabada, que era justamente os Estados Unidos da América, que é o chamado Fordismo. E o Fordismo, né, o Fordismo não é só um método de acelerar, de desenvolvimento das forças produtivas, de desenvolvimento, enfim, de maximização da produção capitalista, com o objetivo, obviamente, de aumentar as taxas de lucro, né? Isso está presente lá nas elaborações do Henry Ford, né? Mas o Gramsci vai observar que o Fordismo ele é também a pregação de uma civilização. Civilização essa que passa pela uma forma de acabar com os conflitos de classe na sociedade. Então, por exemplo, o Henry Ford, nas fábricas dele, o que ele fazia? Ele aumentou o salário dos seus trabalhadores, regulamentou a jornada de trabalho para 8 horas, que era a reivindicação do movimento operário, mas proibiu os sindicatos. Né? Então, os trabalhadores do Henry Ford ganhavam mas não tinha direito de sindicalização. Opa! Desculpa te atrapalhar, terminando. Nosso horário, assim, se você puder, encerrando em 5 minutinhos, que tem várias questões para diálogo interessante. Tá bom, ser um projeto civilizatório, né? Pois bem, quem é que introduz essas ideias civilizatórias do Fordismo na sociedade capitalista italiana? O fascismo. Né? O fascismo, essa transição, inclusive, dessa ideia do liberalismo econômico, inclusive no início do governo do Mussolini, para essa ideia de economia programática, né? De econômica, etc. Isso o fascismo opera, essa modificação epocal, né? Na Itália. Então, por isso, eles chamam também de revolução passiva. Então, a gente tem... falei aqui de 3 conceitos rapidamente, mas a gente pode falar de outros. Agora, nessa questão, já vou encerrando. A gente pode trazer esses conceitos. São conceitos importantes para entender o fascismo histórico, aquele fenômeno que surge naquele período, e que ainda são importantes para entender a luta política no tempo presente. Né? Não é por acaso, eu vou encerrar fazendo o seguinte, não é por acaso que o Gramsci bota medo na extrema-direita no mundo. Que uma das coisas que a extrema-direita tem feito no último período, no Brasil, né, e é parte da ideologia do bolsonarismo, é a satanização do Gramsci, como aquele grande manipulador, né, das pessoas inocentes, porque no fundo ele quer a implantação do comunismo. Bom, Gramsci era comunista, obviamente que ele tinha uma estratégia comunista por trás da sua elaboração política, mas ele coloca medo nas classes dominantes, na extrema direita, porque ele é muito útil para a luta dos trabalhadores, né? Ele é muito útil, ele
ele é muito citado, mas ele é, ao mesmo tempo ele é muito difícil de ser lido, mas ele tem que ser lido, né? Ele escreveu para a classe trabalhadora, né? Ele escreveu para o auditório com que ele queria dialogar, com que ele queria conversar, era o movimento dos trabalhadores, era o movimento operário, o movimento dos camponeses, porque o propósito dele era fomentar uma revolução socialista, e nesse sentido ele é um autor fundamental, né? E não por acaso a gente está aqui falando sobre ele, falando um pouco sobre, enfim, sobre a importância das suas categorias, dos seus conceitos, para poder entender o fenômeno do fascismo e os desafios do século XXI. Gente, eu vou ficar por aqui. Tudo bem que eu tinha planejado outras coisas, mas a gente já falei muito, e acho que as questões agora vão tornar o nosso debate mais interessante. É isso. Obrigado aí, a atenção de todos. Vamos para as questões. Desculpem que eu falei demais. Obrigada, Damian. Aí agora o Geraldo, que é também da coordenação, e o Álvaro vão trazer as questões levantadas aí para o diálogo. Professor Damian, aqui apareceram no chat aqui 7 questões. Eu vou trazer um primeiro bloco de questões assim, bastante similares. 3 primeiras perguntas. Uma pergunta da Marcela é para você fazer traçar um paralelo entre a ascensão do fascismo na Itália e o bolsonarismo. Uma segunda questão é também muito relacionada a essa primeira da Elisa: quais os traços fundamentais do bolsonarismo que o caracterizam como fascismo? E uma terceira também relacionada a essas duas, que é da Suzana, que você estabeleça essa diferença do fascismo e o neoliberalismo no momento atual. E agora o Álvaro, né? O Álvaro, então, com questões lá no YouTube, mais 3 questões. Então, vamos lá. Posso ser nessas ou a gente faz mais um? Coloca mais alguns aqui. Mais 3 questões que o... Tá bom, vamos. Perfeito. Bom, aqui, então, nós temos 10 questões coladas. Então, como 2 blocos, eu vou tentar dar uma sintetizada. A Márcia Luiza Cardoso Neves pergunta: qual o papel da mídia e do judiciário na ascensão do fascismo no Brasil? Podemos falar em neofascismo ou protofascismo no contexto atual do Brasil? A Mercedes vai fazer 2 questões. Quais eram as condições socioeconômicas da população no período e o que mais formavam, abre aspas, a consciência de classe, fecha aspas? Como os movimentos fascistas eram vistos internamente? E ela pergunta também: como podemos entender a crítica de Gramsci ao populismo? Como apresentava este conceito? A Urânia Flores pergunta: como vê o trabalho de Laclau e Murph em relação ao conceito de hegemonia? Acredito que é mais a sua posição sobre isso, né? E um outro, por fim, aqui, o Alexandre faz 2 perguntas. Então, uma seria possível o senhor traçar as principais distinções entre os regimes fascistas, abre aspas, de primeira ordem, nazismo e fascismo italiano, e o de segunda ordem, franquismo e salazismo? E a segunda questão dele é: professor, seria correto entender o neoliberalismo como gestor econômico do neofascismo, assim como o neoliberalismo foi do fascismo? E aí tem mais outras questões, então, para o pessoal que está no YouTube. Você repete essa última, Álvaro? Você repete essa última? Essa última? Sim. Eu não consegui anotar aqui, tá? Eu não estou conseguindo anotar o nome de quem está perguntando, mas estou conseguindo anotar as perguntas, tá? Vamos lá. Essa última é... Tudo bem. Essa última, então, o Alexandre está perguntando: seria possível entender o neoliberalismo como gestor econômico do neofascismo, assim como o neoliberalismo foi do fascismo? Ok? Beleza.
só, eu vou começar pela última questão, todos me escutam, né? Só para deixar claro uma coisa, certo? Uma coisa que é muito comum no fascismo é o pragmatismo. Por que que eu estou dizendo isso? É porque eu chamei a atenção, todo mundo está escutando, como é que está aí? Só baixar a câmera um pouco, para centralizar. Ah, tá. Perfeito. Valeu. Então, estou chamando a atenção. Eu chamei a atenção, e aí eu quero, talvez isso não tenha ficado claro na minha fala, que o início do governo Mussolini, ainda antes dele fechar o regime e implantar uma ditadura, a política econômica era uma política econômica liberal. Só que essa política econômica liberal vai ser abandonada. E ele vai adotar um outro tipo de política econômica, que vai estar baseado numa visão crítica ao liberalismo. Certo? Então, por que que eu estou falando isso? Porque o que que a gente pode concluir diante disso? É que o fascismo, como experiência histórica, ele foi pragmático em relação a essas opções de política econômica. Ele não foi nem comprometido totalmente com o liberalismo, embora ele tenha elogiado o liberalismo no início. Depois ele abandona o liberalismo. O liberalismo econômico vai adotar outro tipo de agenda. Então ele é pragmático em relação a isso. Então, se ele é pragmático, isso, hoje a gente pode ver ele combinado com o neoliberalismo. Mas, ou seja, como ele é pragmático, se tiver algum fato da luta de classe internacional que gere a impossibilidade da reprodução do capital a partir dessa estratégia neoliberal, os neofascistas abandonam o neoliberalismo sem problemas. Certo? Por que que eu estou chamando atenção para isso? Para a gente não criar uma falsa equivalência entre fascismo e liberalismo, porque são coisas distintas. O liberalismo está assentado em três pilares. Né? Ele está assentado na ideia de direitos naturais. Né? Todas as pessoas nascem com direitos. É claro que os liberais, fundadores do liberalismo, eles eram autoritários, eles eram racistas, etc. Mas a teoria deles é isso. Todo mundo nasce igual. Se todo mundo nasce igual, o governo legítimo tem que ser resultado de um pacto entre todo mundo. Esse pacto do mundo gera uma constituição. Então, o liberalismo é também constitucionalista. Então, ele tem defesa dos direitos naturais, defesa do constitucionalismo, e o terceiro pilar é a ideia de livre mercado. Então, tem três pilares. Uma parte de respeito ao mundo político, liberalismo político, outro liberalismo econômico. O fascismo vai liquidar com os direitos políticos. Vai acabar com os direitos civis, vai acabar com o direito de auto-organização política. Nem os partidos de direita podem existir com o fascismo. Só o Partido Fascista. E isso é antiliberal. Ok? Então, para ficar claro aí, então, o fascismo é pragmático. Né? Algumas perguntas aqui falaram para a gente traçar paralelos entre a ascensão do fascismo na Itália e o bolsonarismo. Ora, o bolsonarismo é resultado de uma crise orgânica no Brasil. Minha interpretação. Né? Ou seja, a crise brasileira ela é também uma crise da incapacidade dos grupos sociais se verem representados no sistema partidário. Ou seja, a crise do regime político da República de 88 no Brasil ela está além da crise do próprio PT, que obviamente tem uma crise. Mas são todos os outros partidos tradicionais brasileiros, todos entraram em crise. Não é por acaso que quem vence a eleição é um cara que caminha por fora, um outsider que é o Bolsonaro. E aí, outsider, porque não adianta a gente falar assim, o Bolsonaro está aí há 30 anos e não fazia nada. Beleza, ele estava no baixo clero durante 30 anos, e isso explica o tipo de corrupção que a família dele é envolvida. Né? Rachadinha, relação com milícia, né? Esse tipo de corrupção que é típico do baixo clero. Né? E aí ele leva isso pro governo. Mas ele vem por fora, o Bolsonaro não é de nenhum partido. O partido do Bolsonaro é ele. É o movimento que se cria em torno dele. E é mais do que simplesmente uma legenda que tem um registro no Tribunal Superior Eleitoral. Alguém pode dizer, o Bolsonaro não conseguiu criar o partido dele. Perante o Tribunal Superior Eleitoral, não tem o partido do Bolsonaro. Mas do ponto de vista prático, efetivo, concreto, da luta de classe, existe o partido bolsonarista.
Brasil, que são os partidários dele, que cultuam o líder. Aí vamos para as características que aproximam, né? Que é uma segunda questão que está colocada aqui. Ou seja, o culto ao líder, né? O líder é infalível. Gente, olha que lugar que a gente está na história do Brasil. Um momento em que as pessoas acreditam na solução, ou seja, nenhum remédio que está sendo receitado, não por um médico, não por um cientista, mas pelo presidente da República, que não tem nenhuma experiência na área médica. Pelo contrário, né? Ele mesmo fala, né? A especialidade dele é matar a gente. Esse é o discurso do Bolsonaro. E aí a gente entra no outro ponto do fascismo, que é o culto da violência. Esse culto da violência que está presente no bolsonarismo tem a ver com essa face militarista, o culto de torturadores, né? Isso lembra um traço, por exemplo, do fascismo franquista, do movimento fascista espanhol. Tinha um general contra-revolucionário do Francisco Franco, que ele tinha um slogan que se chamava Viva a Morte. Os caras cultuam a morte, eles desejam a morte dos opositores políticos. O que, que é essa manifestação desse bolsonarista na Praia de Copacabana que aconteceu ontem? Uma coisa asquerosa. Fazendo uma manifestação em memória das mais de 40 mil pessoas que morreram no Brasil, vítimas da Covid-19, e colocaram cruzes na areia da Copacabana, e vem lá um sujeito para arrancar as cruzes. Ou seja, para tripudiar em cima do sofrimento das outras pessoas. Isso é o culto da morte, ou seja, é o culto da morte, o culto da violência. Isso está presente na ideologia bolsonarista. Tem um outro aspecto que é importante da ideologia fascista, que é, eu falei muito brevemente, que é esse nacionalismo que tem como... que é uma ideologia de mobilização política que está baseada na ideia de que tem que restaurar uma ordem idílica que existe no passado, que era maravilhosa. Né? E aí vamos, o país vai voltar a ter a importância que deveria ter no cenário internacional. No fascismo italiano, esse passado que tem que ser resgatado é um passado do Império Romano. Eles tiram até o nome Fátio do Império Romano. O passado romano, o Mussolini dizia que ele era o próprio César, né? Eles se vestiam da simbologia do Império Romano. Obviamente que o fascismo não é a restauração do Império Romano. Isso é só um aspecto da ideologia mobilizadora. O nazismo também tinha uma ideia romântica em relação ao passado da população alemã, etc. O que, que é o que, que onde é que se apresenta esse mito, que isso, é assim que se chama na ideologia fascista, esse mito do passado que tem que ser restaurado e que deve e serve como mobilização? A ditadura militar. E como o fascismo bolsonarista ele é um catalisador de vários movimentos de extrema-direita, você tem essa questão central, nessa nostalgia da ditadura militar, que obviamente parte do revisionismo histórico, da ideia de que nem foi uma ditadura, né? Mas também você tem alas do bolsonarismo hoje que são monarquistas, que é a nostalgia do período imperial, né? Ou seja, ele é um para-raio de movimentos de extrema-direita. Isso é um fenômeno também que está presente nos fascismos históricos. A partir do Hitler, quando ele se consolida como principal organização da extrema-direita, as outras pequenas organizações de extrema-direita populista todas se fundem e vão participar do partido nazista. Vão aderir. O fascismo italiano acontece algo muito parecido, inclusive no caso italiano, com a adesão de liberais, intelectuais liberais, que viram fascistas. O mais famoso deles é o Giovanni Gentili, que foi era um liberal, idealista italiano, que vai se tornar um dos ideólogos do regime. Né? Vai do liberalismo para o fascismo. Mas é uma transição, é um transformismo ideológico que ocorre aí. A gente observa, né, a organização de bandos armados, isso está presente no bolsonarismo, ou seja, um partido militarizado que está sendo criado com essa experiência do governo Bolsonaro. E aí é importante lembrar isso, ou seja, a gente não está no Brasil diante de um regime fascista, mas certamente um governo com traços fascistas, que é o caso do bolsonarismo. Essa é a interpretação que eu acho a mais adequada. Alguém pergunta aqui do papel da mídia e do judiciário na ascensão do fascismo. E eu lembrei como o judiciário foi cúmplice lá, e o Gramsci até assinala isso
na ascensão do fascismo, mas a mídia também, né? A mídia vai ser importante na ascensão do fascismo ontem e hoje, ou seja, no período do Mussolini, também pelo fato de que Mussolini tinha um jornal próprio dele, ele sabe se utilizar dos meios de comunicação de massa, que são uma grande revolução das comunicações naquela época, do rádio, né, do cinejornal, né, não existe a televisão, mas tinha o cinema já. Né, e isso vai ser largamente utilizado pelo fascismo italiano, pelo fascismo alemão, nessas tecnologias da informação para operar processos de manipulação política. A mídia é muito, muito importante. Mas o que acontece? A mídia só se integra ao regime fascista quando ela se torna uma mídia oficialista, a famosa chapa branca, ou seja, que vai simplesmente defender o regime, a situação, ou seja, tudo vai ser centralizado no projeto totalitário fascista. Então, por isso que alguns desses elementos a gente vê sendo colocados hoje. Porque como é que a gente entende o conflito que existe hoje do Bolsonaro com as instituições, tanto as instituições formais do Estado, tentando pensar com Gramsci, formais do Estado, ou seja, da estrutura republicana do Estado, né, como é o caso do Judiciário, como é o caso do Congresso, né, ou seja, a agitação bolsonarista, a mobilização bolsonarista, fechamento do Congresso, fechamento do Supremo, né, o argumento desses milicos ignorantes aí que apoiam o governo Bolsonaro, ignorantes e vigaristas, né, porque eles estão ganhando muito dinheiro, tá, estão no governo, são 3 mil militares da ativa no governo, né? O que, que eles falam? Ah, o judiciário está se metendo no assunto do poder executivo. Né? E aí eles falam, inventam uma história de que tem que ter um equilíbrio dos poderes. No final das contas, o que, que eles defendem? Que o executivo tem que ter autonomia completa. E o judiciário serve para quê? O Supremo? É justamente para julgar a constitucionalidade, entre outras coisas, julgar a constitucionalidade dos atos do poder executivo. Essa é a atribuição do judiciário. E aí, toda vez que o judiciário, de uma forma muito tímida, esse Supremo que está aí, faz algum tipo de regulação, impede que o Bolsonaro cometa alguma das suas sandices, ele fala que é uma interferência indevida e pede fechamento do Supremo, é uma coisa do Congresso. Né? Então, isso está tá presente. E, obviamente, que a gente tem dentro do aparelho do judiciário elementos bolsonarizados. Quantos juízes são bolsominions, né? Tomam decisões, colocam pessoas na cadeia ou libertam pessoas de serem presas a partir de argumentos que fazem parte dessas teorias da conspiração do bolsonarismo, né? De marxismo cultural, essa besteira toda. Tá? Então, a gente tem isso é muito importante para entender como é que o fascismo se empodera, né? E as condições socioeconômicas, alguém perguntou sobre as condições econômicas do contexto do fascismo, ou seja, eu chamei a atenção para o fato de que o fascismo só prospera na crise. Né? Tem um colega que é um pesquisador, é um do Instituto de Economia, o professor Eduardo Costa Pinto, ele tem estudado no último período o papel das Forças Armadas na política brasileira. E ele tem feito uma observação que eu concordo muito com ele, que ele fala que o bolsonarismo é a doença oportunista que ataca um corpo doente, que é a crise da sociedade brasileira. Ou seja, o Bolsonaro só existe numa situação de crise. Ele seria impensável em qualquer outro contexto. Porque o fascismo ele é capaz de mobilizar também o desespero social e a frustração social. Então isso está presente lá no fascismo histórico, está presente hoje no fenômeno que deve ser alvo das nossas principais preocupações, que é a adesão dos setores das classes subalternas ao bolsonarismo. Porque se a gente olhar o dono da Havan, esses capitalistas vigaristas brasileiros que aderem ao Bolsonaro, eles aderem ao Bolsonaro porque eles odeiam o povo, eles querem que acabem os direitos trabalhistas, eles querem que acabem com as comunidades indígenas. É muito fácil entender por que pragmaticamente esses setores da burguesia brasileira apoiam o projeto Bolsonaro. Mas e os setores subalternos? Algumas pessoas falam, porque é o fundamentalismo religioso, né? Principalmente o pentecostal. Eu acho que isso é um elemento da explicação. Mas deve ser chamar a atenção para a capacidade que esse fenômeno tem
de tentar de responder, obviamente, a partir de uma demagogia, inquietações que surgem da vida concreta das pessoas. O medo do futuro, o medo da violência. Eu lembro que na eleição do Bolsonaro, porque tantos motoristas de Uber estavam fazendo campanha para o Bolsonaro. O sujeito está num trabalho extremamente precário, né? Ou seja, não tem direito trabalhista nenhum. Ele primeiro não sabe nem que é trabalhador, né? Às vezes ele acha que ele é empreendedor. Mas isso, a maioria sabe que é trabalhador, porque vê os 25% que eles ganham de dinheiro nas corridas indo direto para a empresa Uber. Então, é muito evidente a contradição de classe ali. Mas olha o sentimento que cria. E isso é um sentimento criado pela estratégia de acumulação capitalista neoliberal. Que dizem, o neofascismo é como se fosse o bebê de Rosemary, né? Que foi parido pelo neoliberalismo. Porque o neoliberalismo opera uma desagregação, uma dessocialização. As pessoas, os laços de solidariedade vão se quebrando. Então, o sujeito que está num trabalho extremamente precário, que não tem acesso a nenhum direito trabalhista, ele vai ser convencido de que os setores da classe trabalhadora que ainda têm alguns direitos são privilegiados. Então, os privilegiados não são os banqueiros, os latifundiários, os grandes empresários brasileiros, que são os verdadeiros privilegiados. Nessa ideologia, o privilegiado é o trabalhador com um pouco mais de direito. Né? Você coloca um contra o outro. Isso só se opera quando você cria, assim, esgarça os laços de solidariedade social. Isso é criado por essas condições desumanas, que são aceleradas em contextos de crise. As crises afetam desigualmente as classes sociais. O que é uma crise para um grande empresário brasileiro é uma experiência muito diferente para a crise para as pessoas que perderam o emprego, pessoas que têm dificuldade de se alimentar, de pagar as contas. São situações de classe completamente distintas. O fascismo trabalha com desespero social. Por isso que o contexto de crise é fundamental. Alguém perguntou aqui, duas questões estão relacionadas, é que a crítica do Gramsci ao populismo e depois a contribuição lá do Ernesto Laclau e da Chantal Mouffe ao conceito de hegemonia. Bom, é importante pontuar isso. O conceito de populismo não existia na época do Gramsci. A palavra populismo aparece poucas vezes no texto do Gramsci. A diferença de palavra para conceito, né? Ou seja, tem uma palavra que está circulando, né? Mas depois ela vai ser trabalhada como um conceito, inclusive pelo próprio Laclau, muitos anos depois, que é hoje uma das teorias mais influentes sobre o conceito de populismo. E o Laclau, ele veio do marxismo, né? Ele foi marxista e tal, mas ele rompe um preceito muito importante do marxismo. E isso é o que faz com que sua teoria social não seja marxista. E ele mesmo, né, ele e a Chantal Mouffe, eles declaram que a teoria deles é pós-marxista. Mas por que isso? Porque ele desloca a questão da ideologia, das representações, do imaginário político e os próprios conceitos políticos do mundo das classes sociais, né? Então, esse é um elemento, ou seja, a política para a teoria marxista, ela é determinada pela luta de classes. Os partidos políticos são formas de organização de classes, frações de classes, interesses concretos localizados na sociedade. A teoria da Chantal Mouffe e do Ernesto Laclau descola as representações políticas, disputas políticas da natureza da luta de classe. Esse é um elemento, mas, enfim, tem muito mais coisa para ser dito sobre eles. E, por último, a diferença entre fascismo, nazismo, franquismo, salazarismo. O nazismo, em relação ao fascismo italiano, ele tem uma ideologia racista mais pronunciada, né? Existe uma centralidade da teoria da conspiração contra os judeus, né? O racismo contra os judeus, não que não existisse racismo no fascismo italiano. O regime fascista italiano faz uma guerra imperialista contra a Etiópia, né? E faz uma guerra de extermínio na Etiópia e usa procedimentos que eram condenados já pelos tratados internacionais de guerra,
contra a população etíope e o discurso imperialista que justifica a guerra contra a Etiópia é carregado de traços racistas contra a população negra da Etiópia. O franquismo salazarismo, a complexidade que tem, vou só mencionar isso, é que alguns autores encaram que esses fenômenos políticos eles eram fenômenos onde o fascismo, os movimentos fascistas, eles participavam de uma coalizão de extrema-direita, mas não davam o tom, né? Alguns dizem que não era propriamente fascismo, nem no caso do Franco, nem no caso do Salazar. Eu sou mais simpático à ideia de que até o contexto da Segunda Guerra Mundial, esses regimes políticos do franquismo, do salazarismo, se estruturaram como experiências fascistas, mas com a derrota do fascismo na Segunda Guerra Mundial, eles, ao longo desses regimes, né, do sul da Europa, o franquismo na Espanha, o salazarismo em Portugal, eles vão durar até os anos 70 do século XX. Então, entre a Segunda Guerra Mundial, o final da Segunda Guerra Mundial até os anos 70, eles vão tentar se desfazer, né, de determinados simbolismos que estão presentes no fascismo histórico. Vão tentar se desfascistizar, digamos assim, né? E é daí que tem a mais polêmica, né? Enfim, na análise, né, sobre a natureza fascista dessas experiências na Espanha e em Portugal. Enfim, não sei se eu consegui responder tudo, se não respondi nada, mas beleza. Mais uma rodada. Mais uma rodada de questões. Vamos. No chat aqui, várias intervenções reconhecendo a excelente exposição sua, parabenizando. E as pessoas também estão perguntando, as que não tiveram acesso ao texto, então nós remetemos ali no chat o site onde localizar esse texto, o seu texto, e mesmo a aula que vai ser gravada vai ser disponibilizada, provavelmente a partir da semana que vem, nesta página Formação em Tempos de Corona. Mais um bloco de questões aqui, são muitas questões, não vamos conseguir traduzir todas. Talvez essa que a Heloísa faz, você já tenha explicado, que é como explicar que esses setores, estou entendendo, da extrema-direita, se posicionam contrário às instituições que fazem parte. Uma segunda questão que você havia anotado na sua fala, qual foi o papel dos liberais na ascensão do fascismo? O Samuel Átila pergunta. E uma outra questão, desdobrada em duas, uma é do Amaral, ele pergunta, é a hegemonia que garante a dominação através da ideologia e é respaldada pelo militarismo e o judiciário? E relacionada a essa questão, quais os fatores que explicam o regime empresarial militar brasileiro não ser relacionado ao fascismo, mas o bolsonarismo... Ainda que sem um consenso sobre isso. A Tássia faz essa questão. O Álvaro. Agora o Álvaro também tem mais três questões. Depois devolvemos para você. Aqui é um pouquinho mais de questão geral do professor Demar. Começando, então, pelo Marcelo Durão. Ele diz assim, para aproximar esse debate com a realidade que temos no Brasil hoje. E para nos dar pista de quando tivemos um governo, o germe, do que temos expressado agora com o Bolsonaro. A Fernanda Denise pergunta o seguinte, poderia abordar uma questão dos intelectuais? O professor identifica intelectuais tradicionais na sociedade atual ou não? São todos orgânicos? Então, a Nádia pergunta, e a educação, a escola em Gramsci? O Maurício pergunta, quais as principais convergências do pensamento de Gramsci com Florestan Fernandes? Tá bom. E, por último, o Rian Cunha, ele começa dizendo, diante desse quadro todo, por que a esquerda partidária e organizada em movimentos sociais resiste tanto em resgatar a necessidade da organização para a revolução. E, somente finalizando mesmo, que é uma consideração, Orânia Flores vai dizer que o fordismo representa a hegemonia na produção,
porque conseguiu a coerção e o consenso. Pagava melhores salários e proibia os sindicatos. Então é isso. Pois é, vamos lá. O fordismo, vou começar de trás para frente, tá? A questão da relação do fordismo com a hegemonia é porque o Gramsci, ele menciona que na Itália, nos Estados Unidos, que é uma sociedade onde, enfim, é todo um debate sobre o fato de que os Estados Unidos são criados como sociedade capitalista sem ter que lidar com o resto de sociedades do antigo regime. Como é o caso da Itália, como é o caso da Alemanha, né? Que você tem ali monarquias, né? Uma série de grupos que são chamados de parasitários. Né? Enquanto que a sociedade americana, todas as classes sociais estão envolvidas com o processo da produção. Né? E esse é um elemento, e o outro é o fato de que o fordismo é também um método não só de crescimento do processo produtivo, mas também carrega um projeto civilizatório, capitalista, né? E por isso o Gramsci fala que a hegemonia nasce da fábrica, né? Mas ele está falando isso dos Estados Unidos, que tem essa formação histórica específica, a hegemonia nasce da fábrica. Mas a hegemonia, e aí relacionando isso com outra questão que foi feita, né? A hegemonia não é só a capacidade que a classe dominante tem de dominar através da ideologia. A ideologia é um elemento importante, que é justamente essa capacidade da classe dominante de tornar seus interesses particulares, interesses gerais da sociedade, que isso só consegue se concretizar quando essa classe dominante está no Estado, né, e consegue, a partir do aparelho de Estado, fazer esse processo de universalização, mas é também a relação equilibrada entre consenso, que é conseguido a partir da capacidade de convencimento das pessoas sobre a natureza justa da dominação, mas também da coerção. Ou seja, não existe hegemonia sem coerção, sem esse aspecto da violência do Estado, que está presente em qualquer Estado. Né? Ou seja, é o convencimento e, para quem não é convencido, a violência. A questão é que, quando você tem uma dominação hegemônica, você tem uma relação equilibrada entre essas coisas. Né? O fascismo italiano, ele conseguiu ser muito apoiado pelos setores populares, porque ele liquida com a esquerda e depois ele faz um acordo com a Igreja Católica e ganha o apoio do Papa, o Pio XI. Vai apoiar o Mussolini. E isso vai dar uma base de massas para o regime fascista, ao mesmo tempo que é um regime violento, que pratica terrorismo de Estado. Então, ou seja, a hegemonia fascista é uma hegemonia que tem altas doses de violência e também capacidade de convencimento. Né? Mas é uma relação cujo equilíbrio é diferente, por exemplo, da hegemonia do sistema republicano norte-americano. Né? Que é uma democracia eleitoral, liberal, etc. Então, tem outros mecanismos de aferição, né, da satisfação da sociedade. Né? Por mais que, enfim, as eleições sejam um espelho distorcido, etc. Então, tem a ver com isso, certo? O papel dos liberais na ascensão do fascismo. Olha só, eu chamei a atenção que na Itália, muitos liberais, alguns vão aderir ao fascismo. Né? Os elitistas, uma parte dos chamados teóricos das elites, né, que eram liberais em certo sentido, vão aderir ao fascismo. O Giovanni Gentili, que eu chamei a atenção, que era um liberal, ele vai aderir ao fascismo, vai ser um intelectual fascista. Mesmo Benedetto Croce, que não deixa de ser liberal, mas quando Mussolini chegou ao poder, ele aplaude a chegada do Mussolini ao poder, porque o cálculo dele era que o mais importante era combater o comunismo. Depois ele vai se tornar, o Benedetto Croce, um grande opositor do fascismo. Né? Uma parte de uma oposição liberal ao fascismo. Mas, no primeiro momento, ele foi simpático. Né? No final dos anos 20,
A gente tem, por exemplo, uma figura que na época não tinha muita importância, mas que hoje tem mais importância, porque é um dos ideólogos da chamada nova direita, do neoliberalismo, que é o Ludwig von Mises. Ele tem um livro chamado Liberalismo Segundo a Tradição Clássica, que tem um capítulo dedicado a fazer um exame do fascismo, e onde está cheio de elogios ao fascismo. Ah, o fascismo tem um lugar importante na história porque conseguiu impedir o bolchevismo, né? Elogia o fascismo. Ou seja, você tem uma cumplicidade, você tem, por exemplo, na Inglaterra, o David Lloyd George, um membro do parlamento britânico, que foi do Partido Liberal Britânico, que viaja, por exemplo, à Alemanha no final dos anos 30 e volta para a Inglaterra e escreve um artigo publicado na imprensa elogiando o regime do Hitler. Era um liberal, elogiando o regime do Hitler. Do ponto de vista dos conservadores, né, Winston Churchill. O Churchill vai viajar à Itália nos anos 20, exatamente em 1927, e vai escrever elogios ao Mussolini, dizer que se fosse italiano ele apoiaria o Mussolini, que nunca viu um povo tão feliz. Né? Ou seja, você tem... E as potências capitalistas liberais nos anos 30 vão ser absolutamente condescendentes com a expansão do fascismo, principalmente com o expansionismo de Hitler. Eles vão olhar para o movimento fascista e vão, digamos assim, eles vão adotar a chamada estratégia do apaziguamento. Eles vão ficar enfim, eles vão fazer vista grossa. Ou seja, no plano internacional se reproduz aquilo que tinha se reproduzido no plano doméstico. Então, por exemplo, se chega ao ponto, por exemplo, da tragédia que foi a Guerra Civil Espanhola. O que é a Guerra Civil Espanhola? Você tem a eleição de um governo de esquerda e uma insurreição fascista que não aceita esse governo de esquerda, que é a insurreição dirigida pelo general Franco. O governo... que tinha sido eleito por um procedimento eleitoral, típico de uma democracia eleitoral. Sendo que a França, a Espanha já vivia desde 1971 sob um regime republicano. Você não tem nenhuma potência capitalista significativa que apoie o lado da democracia, que seria o lado da república e o lado da esquerda. Pelo contrário, ela simplesmente decide não intervir no conflito, enquanto Hitler e Mussolini apoiam o Franco. Então, esse é um outro método também de deixar o fascismo crescer, porque olhava e via aquilo como funcional para deter o comunismo. Porque, obviamente, como a esquerda tinha protagonismo na Espanha, observava que se a República triunfasse na Guerra Civil, a esquerda teria, digamos assim, mais um aliado. Só quem apoia a República Espanhola é a União Soviética e o México do Lázaro Cárdenas. A União Soviética consegue apoiar do ponto de vista do fornecimento de armas, né, insumos para a batalha. Né? O México tem uma economia muito mais frágil, é mais do ponto de vista da solidariedade, receber as crianças, os combatentes espanhóis que vão emigrar em massa para o México. Né? Então, os liberais têm grande, grande responsabilidade na ascensão do fascismo, até que em 1938 as potências liberais, principalmente a França e a Inglaterra, fazem um pacto com Hitler concedendo a Alemanha nazista à Tchecoslováquia, entregam a Tchecoslováquia para o Hitler, né? Ou seja, faz uma política de apaziguamento, ou seja, só toma iniciativa contra o Hitler quando em 1940 o Hitler vai e invade a França e faz um movimento militar expansionista que conquista toda a Europa continental. Aí a Inglaterra vai declarar guerra ao Hitler. Só ali, né, nessa situação. Ou seja, talvez se Hitler tivesse decidido primeiro invadir a União Soviética, talvez o Ocidente tivesse deixado. Né? Enfim, acaba se formando uma coalizão internacional contra o nazifascismo, né? Essa aliança do Hitler, do Mussolini e do Japão, que também tinha um regime de traços fascistas, do general enfim, a monarquia, mas com regime de traços militaristas, etc.
E aí se forma uma coalizão que junta liberais, conservadores, comunistas, social-democratas contra o fascismo. Essa aliança mesmo só é formada no contexto da guerra. Porque antes, aí onde estava, as potências ocidentais se recusavam a fazer um acordo político com a União Soviética para deter o nazismo. E, enfim, eu tenho muita responsabilidade. E depois que ocorre a vitória dos países aliados contra o nazismo, contra o nazifascismo, contra Hitler, mal acaba a guerra, os liberais e conservadores que tinham feito aliança com os comunistas contra o fascismo abandonam essa aliança. E então a gente vai ver também na outra metade do século XX muitos episódios com liberais apoiando regimes autoritários, que não necessariamente são fascistas, mas são regimes contra-revolucionários de força. E aí a gente entra nessa questão que foi colocada aqui, que é a ditadura militar. Né? Por que ela não foi fascista, a ditadura militar brasileira? Um dos elementos que caracterizam os regimes fascistas é o fato de que são regimes mobilizadores. Regimes que o fascismo é uma direita que mobiliza as massas. A direita tradicional, europeia, né, brasileira também, era uma direita que era contrária, por exemplo, à participação do povão na política. Era contrária à extensão do direito ao voto. Defendia um sistema elitizado. Só que a luta dos trabalhadores, das mulheres, etc., conquista o direito ao voto. Então, essa direita ela teve que se acostumar à democracia eleitoral. O fascismo é o primeiro movimento que reivindica a participação das massas na política. Obviamente, as massas disciplinadas sobre o seu próprio movimento. Enquanto o regime político vai ter sempre processos de mobilização, rituais de mobilização, né? No caso do fascismo italiano, que pegava aquela simbologia que vinha do Império Romano e fazia uma série de espetáculos. Né? É o regime da mobilização permanente. No contexto de fechamento do regime, é uma mobilização direcionada contra as instituições do sistema partidário, do sistema político. Né? Como a gente tem visto o Bolsonaro. Ou seja, qual a mobilização? Eu falei aqui. A mobilização do Bolsonaro é direcionada contra as instituições da República. Contra o judiciário, contra o parlamento, contra a mídia. Inclusive a mídia que colaborou por criar as condições onde o bolsonarismo pôde prosperar. Porque, por exemplo, o caso da Globo, né? Se trata só daquele tipo de mídia, como agora o SBT, a Record da Igreja Universal, ou mesmo da CNN, que foi criada para ser uma TV oficialista, bolsonarista, para Bolsonaro, você tem aquelas posições na mídia legitimam o Bolsonaro na medida em que dizem que ele é um radical de direita, mas também tem os radicais de esquerda. Né? E aí o radical de esquerda, por exemplo, na Folha de São Paulo, no Globo, no Estadão, é o PT, o partido de esquerda moderado, né? Que não é nem anticapitalista. Então, ou seja, compara e que governou o país durante 13 anos e no Brasil não viveu uma ditadura na época do PT. E aí os caras comparam isso com um cara que defende a ditadura militar. Defende o legado da ditadura militar. Mas aí, então, bom, mas se o Bolsonaro defende a ditadura militar e a ditadura militar não foi fascista, por que ele é fascista então? Aí eu respondo, porque a ditadura militar para o bolsonarismo funciona como um mito da mobilização fascista. Como um passado mítico, onde havia ordem. Né? Como é que eles falam que... Primeiro disse que não era nem ditadura, era governo militar, que não tinha assalto, ninguém morria. Né? Era um paraíso. Era um paraíso, Brasil. Aí quer voltar... O que o Bolsonaro falou quando foi eleito? Ele quer o Brasil de 50 anos atrás. Quer o Brasil das 5. Né? Ele foi eleito em 2018. 50 anos antes era... 68, era o AI-5, ou seja, o período mais duro da ditadura. Não é que ele reivindica só a ditadura, ele reivindica a ditadura no momento em que a ditadura fechou o Congresso, acabou com o habeas corpus, ampliou o terrorismo de Estado, a perseguição aos oponentes. Esse é o paraíso para eles. Mas isso funciona de forma mítica, como um elemento de mobilização
é do bolsonarismo. Ou seja, o que eu estou chamando a atenção é que mesmo que, ou seja, a ditadura que está na cabeça do Bolsonaro não é simplesmente a restauração da ordem lá criada em 64 no Brasil. É uma outra coisa um pouco mais diferente, mais radical. Pretende fazer uma luta cultural, acabar com... Por que o objetivo do bolsonarismo é também acabar com o sistema universitário, com as escolas, com a liberdade de ensino? Porque ele quer criar uma grande máquina de propaganda de bolsonarizar a sociedade brasileira. Esse que é o projeto dele. É todo mundo ser... É confundir a noção de ser brasileiro com ser bolsonarista. Esse que é o projeto de qualquer movimento fascista. Né? E é o caso do bolsonarismo. Professor, diga. O nosso tempo está quase... Acabou, né? Quase acabando, mas nós ainda... Você teria essa paciência de mais 5 claro. Minutos? Claro. A Cláudia está fazendo uma pergunta. Ela se refere ao seu texto lá na página 18, as reflexões de Gramsci, quando você fala lá nos think tanks destinados à realização de uma campanha tenaz de evangelização do neoliberalismo. A questão é, podemos pensar também na inserção do projeto neopentecostal nessa onda? Os termos fascismo eterno, urfascismo ou totalitarismo, FUSI, usados por Umberto Eco em conferência nos Estados Unidos, podem também ser aplicados ao caso brasileiro? Se você dedicasse alguns minutos, máximo 5 para você, então pedimos os participantes ficar mais de 5 minutos e depois temos o nosso ato de encerramento. Obrigado, Demir. Obrigado, gente. Olha, sobre o Umberto Eco, esse texto eu recomendo a todos. Oi, alguém falou aqui? Aqui no... Ah, tá, desculpa, Álvaro. A Fernanda Nise tá assistindo para que o senhor possa dizer sobre a questão do intelectuais tradicionais do Chile. Ah, tá, vou responder. Que são intelectuais urbanos. Tá bom, tá bom. Tá bom, Álvaro, obrigado, cara. É engraçado que quando o Gramsci fala de intelectual orgânico, qual é o exemplo que o Gramsci dá? O empresário, né? Ou seja, o cara que dirige uma indústria. Ele não está falando o intelectual orgânico como o... Ou seja, mas do ponto de vista político, né? O intelectual orgânico é o militante político, aquele que organiza a sua classe social, né? Ou seja, organiza a sua classe social para fazer luta de classe. Isso é um intelectual orgânico. Né? Então, tem muitos intelectuais tradicionais no Brasil, né? Que operam em instituições que não têm uma função no mundo da produção, né? Essa é a definição. Quando o Gramsci fala isso, ele está pensando principalmente nos intelectuais ligados à Igreja Católica, né? Quer dizer, que não tem uma função no mundo da produção, e é por isso que ele chama de intelectuais tradicionais, e a oposição a ele é esse intelectual orgânico, o exemplo que ele dá é empresário, né? O economista, ou seja, alguém que está ligado ao mundo da produção, que organiza o processo produtivo. Mas, obviamente, é o militante político também, né? O organizador de um movimento operário, de um movimento camponês, ele pode ser um intelectual orgânico. Então, a gente tem intelectuais orgânicos presentes entre as classes subalternas, os movimentos dos trabalhadores, né, que tem um esforço permanente de criação de seus intelectuais orgânicos, e também no mundo da burguesia, talvez, tem seus intelectuais orgânicos também. Né? Por exemplo, dá um exemplo aqui, o presidente do Instituto Mises brasileiro é o Hélio Beltrão, que é filho de outro Hélio Beltrão, que foi ministro da ditadura militar. É dono do grupo Ultragás. Né? O cara é uma família autenticamente herdeira da ditadura, né? que criou um império econômico naquele período, né? Que fez muito dinheiro, que enriqueceu. E ele dirige um think tank neoliberal, que defende essas ideias. É orgânico. Ele está defendendo os interesses dele, né? Interesses ideológicos dele. Então, a gente tem intelectuais tradicionais e orgânicos no Brasil. Né? E talvez a complexidade do que é o mundo do século XXI nos
nos indique a necessidade de pensar outras categorias de intelectuais, né, para além desse par dialético, que é muito interessante, né, mas a gente tem uma série de outras figuras aí de que a gente vai ter que classificar. Essas categorias elas servem para a gente entender a realidade. À medida que a gente, à medida que elas não esclarecem muita coisa, a gente tem que reelaborar elas. E aí, na terceira rodada, alguém perguntou sobre a questão desses think tanks neoliberais, que eu discuto no texto, infelizmente não deu tempo de falar aqui, né, que são uma série de... Como é que o Gramsci chama isso? Aparelhos privados de hegemonia. Só que esses think tanks neoliberais, eles são voltados para as campanhas de difusão ideológica, né? São, que difundem e publicam a obra de autores neoliberais, né? O caso que eu acabei de falar, o Instituto Mises, por exemplo, o Instituto Liberal do Rio de Janeiro, são think tanks neoliberais. E a relação que isso tem com esse movimento neopentecostal. Eu acho que no movimento neopentecostal, principalmente no que se refere à teologia da prosperidade, você tem várias afinidades ideológicas entre essa ideia da prosperidade, né, que é uma ética muito distinta de outro tipo de cristianismo que está presente na teologia da libertação, por exemplo, que valoriza a solidariedade, né, empatia, a própria agenda dos direitos humanos, né, a opção pelos pobres. Essa que é a ideia que está presente na teologia da libertação. A teologia da prosperidade é um individualismo, né, é a ideia de que se você enriquece, é a manifestação da vontade divina, né, então, é um tipo de ética religiosa que é uma dimensão da vida humana fundamental, né? Ou seja, a dimensão do sagrado, da religiosidade, da ligação com Deus, que assume posições éticas que aproximam e até identificam essas manifestações neopentecostais com o neoliberalismo, com os valores do neoliberalismo, né? Então, não é que existam think tanks neopentecostais. A gente está falando da relação que existe entre valores que estão presentes em dois tipos de aparelhos privados de hegemonia. Um são esses think tanks, esses chamados tanques de pensamento, e outros são as igrejas, que são sempre aparelhos privados de hegemonia, portanto, são um terreno da disputa, da luta, né? Então, é isso que eu tentei falar aqui. Ou seja, no cristianismo, você tem... leituras do cristianismo que são solidárias, que são socialistas, que defendem uma postura, um tipo de ética humanista, né, que está presente na teologia, e outra que é individualista, pró-capitalista, né? Então essas coisas se relacionam, essas ideologias se relacionam, né? Enfim, você tem uma série, né? Tem um colega que ele produziu um livro que inclusive saiu pela editora do movimento, né, que é o Flávio Casimiro. Eu fui da banca de doutorado dele, ele fez um estudo de mais de 20 aparelhos privados de hegemonia na história do Brasil de 1980 até o ano de 2010. É só uma série. Então, você tem essas que são mais ligadas à difusão de ideologias, de autores conservadores, neoliberais, etc., e outros que são mais focados na organização mesmo empresarial para interferir na formulação de políticas públicas no Estado, né? Enfim, você tem uma série de APHs que são importantes aí na constituição da hegemonia burguesa no Brasil. E a última questão, que é sobre o texto do Humberto Eco. Olha, o Humberto Eco é um autor muito importante, né? E esse texto dele, que é o Fascismo Eterno, né, que é uma palestra que ele deu nos Estados Unidos, que é muito interessante, onde ele apresenta uma série de características que estão presentes no fascismo e que a gente pode encontrar, e esse que é a tese dele, né, por isso que Fascismo Eterno, que a gente pode encontrar se reproduzindo em outros contextos, em outras sociedades, em outros movimentos sociais. E Humberto Eco, ele estudou o fascismo como acadêmico, mas também vivenciou, né, a sua juventude, ele passou na situação de pertencer a um regime fascista, né, de ser uma pessoa que vivia sob um regime fascista.
Então, ele tem uma experiência concreta do que é viver sob o fascismo, ver esse fascismo ser derrotado militarmente, depois ter se tornado um acadêmico, um intelectual importante, escreveu sobre o assunto, e escreveu de que perspectiva? Da perspectiva de identificar imensas continuidades, elementos que estão presentes no fascismo, que continuavam presentes na sociedade, em várias outras sociedades no período após a Segunda Guerra Mundial. Então, certamente, a contribuição dele é importante para entender essas manifestações disso que a gente chama de neofascismo, né? Certamente pode ser um texto, né, o texto dele, interessante para entender fenômenos como o bolsonarismo. Então, eu recomendo a leitura do... E lembrando, o Humberto Eco não é marxista, né? Não foi um... Morreu já, não foi um autor marxista, um autor crítico, um autor importante, né? Os marxistas dialogam com outras teorias, né? Dialogam com outras perspectivas, né? Enfim, é isso. E o livro, alguém está perguntando aqui, o nome da tese do doutorado que estudou esses APHs, né, do Flávio Casimiro. É um livro que acabou ele produziu uma versão sintética dessa tese que está, né, na coleção Expressão Popular, que justamente tem a ver com a nova direita. Eu posso ver com ele, se eu não estiver enganado, esse texto está disponível. E aí eu posso enviar para vocês o texto dele também. Muito legal. Vale muito a pena, porque ele faz um voo nessa imensa rede de aparelhos privados de hegemonia que a burguesia possui. Ele termina mencionando o fato de que o MBL é uma cria desses aparelhos privados de hegemonia neoliberais, né? Então ele tem uma tese, né, sustentada a partir de categorias gramscianas, e ele tem uma base empírica muito forte, né? Tanto que a tese dele é muito elogiada, né? E tem se destacado aí como um dos principais pesquisadores aí na nova direita brasileira, Flávio Casimiro. Muito bem, professor. Obrigada. Aí a gente vai dispor, então, esses textos que você estiver indicando, se você puder nos enviar. Sim, a gente coloca na página, que as pessoas estão perguntando, e deixamos disponível, então, na nossa página Formação em Tempos de Corona. A gente vai ter um encerramento agora com você, com a equipe, mas a gente pede para a turma permanecer, porque temos alguns informes e encaminhamentos para prosseguir. Obrigada. Valeu. Então... Eu encerro por aqui a minha participação. Isso, né? Isso. Se você quiser fazer uma fala assim, de encerramento, pode ficar à vontade. Uhum. E depois a gente passa para a equipe nossa que vai se despedir de ti aí. Tá bom. A única coisa que eu quero dizer é, mais uma vez, agradecer, né, por me convidar para participar dessa atividade. Então, é o maior prazer de fazer atividade de formação com o MST. E estou disponível aí para o que tiver ao meu alcance, e espero ter ajudado aí nas reflexões para o movimento, e estamos juntos aí na luta contra o bolsonarismo, né? E é isso, muito obrigado, gente, valeu, e só tenho agradecimentos. Permanece com nós mais um pouquinho. Tá bom. Obrigada, professor Demian. E a gente gostaria de dizer, assim como o camarada Ademar Bogo, que tem um poema que diz o seguinte: há momentos na história em que todas as vitórias parecem fugir da gente, mas vence quem não desanima e busca em sua autoestima a força para ser persistente. E gente é como água do mar, mesmo movendo-se devagar, mostra em seu balançar que nunca se dobrou. Gente é como água do mar, mesmo movendo-se devagar, mostra em seu balançar que nunca desanimou. E regando o deserto da consciência, um novo ser nasceu. É hora de seguir em frente, companheiros e companheiras. Somos todos os guerrilheiros que a história nos deu.
Fora Bolsonaro, sempre. Luana. Professor Demian, e é com essas palavras aí do nosso companheiro Ademar Bogo, né? É hora de seguir em frente, apesar do mar da história, e agradecer, né, em nome do MST, em nome aí do nosso grupo de estudos aí sobre Gramsci, toda a sua contribuição, que nesse momento da conjuntura que a gente está vivendo, né, são reflexões atuais, são reflexões imprescindíveis aí para a gente ter uma compreensão melhor desse momento e, a partir disso, também construir aí a nossa tática, construir a nossa estratégia para uma outra sociedade. Então, agradecer mais uma vez a sua participação. Bom, a gente está aqui no Rio, né? Eu sou do Rio também, depois a gente envia aí uma cesta de agradecimentos, como é possível da MST, né? A gente envia para você em reconhecimento aí a sua contribuição, tá bom? Tá bom, muito obrigado a todos e todas, e até a próxima, tá bom? Até a próxima! Até logo, tchau, tchau. Hello. Saindo aqui. Valeu, obrigada. Obrigada a quem permaneceu também aqui com a gente. E nós gostaríamos de só informar, então, que o nosso próximo encontro será dia 26 de junho, que vai ser o nosso último, né, do grupo de estudo. E a gente vai preparar ainda esse encontro direitinho. Provavelmente vamos fazer uma mesa com os três educadores que passaram por aqui. E a gente espera que estejamos juntos. Mas, antes do nosso quarto encontro, o encaminhamento que nós gostaríamos de fazer dia 15, na segunda-feira próxima, a gente pudesse se encontrar de 15 às 17 horas, que numa sala em que a gente vai enviar por e-mail e pelo nosso grupo de WhatsApp, para que a gente faça uma avaliação desses três encontros, do que a gente está propondo para o futuro aí, que a gente sabe que parece que vamos ainda permanecer um bom tempo nesta quarentena, nos cuidando, e assim seguimos também cuidando dos nossos estudos, da nossa consciência, da nossa ideologia. E, então, que a gente vai enviar o link, mas que estamos convidando a todos e todas para que no dia 15... às 15 horas, a gente se encontre para fazer uma avaliação que a CPP vai organizar e vamos enviar nos nossos grupos de estudo, tá bem? Muito obrigada pela presença de todos. Se quiserem abrir as suas câmeras para a gente se enxergar, para a gente dar um oi, um tchau, um beijo, isso é importante e é bom também. Muito obrigada. Tchau, gente. Boa tarde. Então, tchau. Muito boa aula. Muito boa mesmo. Valeu. Obrigado. Tchau.